Olá pessoal, tudo bem? Sou Daniel Martins e nós vamos iniciar mais um Ibov hoje. Aqui nós vamos fazer a análise da movimentação diária do índice Bovespa através da ótica do Veto do Vlad Swing Trading e do CTC. Bom pessoal, hoje dia 22 de outubro, tivemos um dia aí de queda, tá? um dia baixista no índice Bovespa, fechando aí por volta de queda de 0,30%. Porém é, hoje o dia chegou a cair aí quase um praticamente 1%. O tá? BOV ganhou força durante o dia e fecha com essa queda de 0,30%, fechando praticamente em cima dos 130 mil pontos. Tá? Mais uma vez, pessoal, opa, vamos mudar aqui a estrutura. Mais uma vez, pessoal, o índice é, resiste a essa a fechar abaixo dessa região de preços dos 120. 930 mil pontos tá que, que a gente falou ontem que tínhamos aqui nessa região, isso mesmo. A média móvel de 20 períodos do semanal tá. Então hoje o índice tocou essa região. Média pessoal é apenas um ponto ali que é, indica qual que é o, literalmente o preço médio que vem negociando, né? Você não pode negociar, não é que não pode, né? É, se você está comprando acima muito acima ou muito abaixo é, dessa referência de preço você pode estar tá pagando caro ou barato tá? depende da sua lógica depende da sua estratégia mas a média em si ela não é um suporte mas sim é uma região de interesse dos preços tá dos players ali junto com essa média a gente tinha sinalizado com esse outro é, esse outro desenho aqui esse gap do semanal, tá? Gap oculto que praticamente toca nessa né? região aí minimamente 500 pontos, tá de diferença, mas é um ponto importante aí que pode ter aparecido como um alvo também. É, hoje, pessoal, o índice teve uma volatilidade uma barra bem maior que as anteriores, perdeu a mínima anterior, as médias ainda não aponta para baixo, a tendência Aqui no curto prazo é de baixa, estamos trabalhando dentro desse canal de baixa, mas mais uma vez apareceu compradores nessa região. O que a gente pode ficar de olho amanhã na superação da máxima de hoje. O IBOV pode mostrar algum retorno, algum ganho de força, tá? Vai ter a maioria do pessoal que vendeu hoje vai ser estopado, certo? Então pode mostrar um candle um pouco mais forte e gerar volatilidade, marcando mais um fundo aí na mesma região. Tá? Primeiro ponto que ele tem que brigar é essa máxima, e depois a região lá dos 131 mil pontos, 131 e 700 mil pontos, certo? <laughs> Para a gente ter algum tipo de reação do BOV tá? Nada de reversão, seguimos em tendência de baixa. Tendência de baixa, a gente procura. Vendas tá pessoal. Bom é, papéis de, de destaque hoje. Mais uma vez aí, a hype subindo 7%. O papel ontem abriu com um gap é, de praticamente 15 por 14%. Chegou a cair mais de 17%. Faltou, fechou com uma alta de 1% e hoje vai lá e sobe mais 7%. Tá, pessoal? Como eu disse, alta volatilidade a gente fica longe desses papéis. Tá? É muito perigoso você estar tá, é, trabalhando com esse tipo de papel e tomar uma, um stop assim rápido. Tá? Então, esse papel para alta e para baixo a gente marcou aí. A, opa! Azul 4. Tá? Que é um papel que a gente já tinha falado que estava numa região ali que foi testada anteriormente como suporte, agora foi testado como resistência tá? e segue a queda. Média de 50 apontando para baixo, média de 20 no limite ali apontando para cima, mas já perdendo a força e querendo virar para baixo. Média de 8 ali, todas juntinhas, tá, pessoal. Pode dar uma movimentação mais forte esse papel, certo? Outro papel que me chamou a atenção, que a gente falou ontem também, foi o dólar. tá? Hoje o dólar marca um topo na região de resistência. Tá? Interessante, é uma região bem delimitada. Vamos ver se vai ser só uma correção, se pode ter uma marcação de topo e corrigir mais profundamente, tá? mas é uma parada nos preços do dólar. Voltamos lá. No índice bovespa, a gente tem um candle de indefinição, mais médias apontando para baixo. No limite, a média de 50 também aponta para baixo, tá pessoal? Quer dizer que a tendência de baixa vai ganhando força. Tá? Lembrando, a gente, ontem a gente falou do ciclo presidencial, que o Vlad apresentou na live de domingo, que a gente, no fim dessa semana a gente tem uma expectativa de marcação de fundo o preço precisa sinalizar tá pessoal não é só o ciclo no tempo tá? os preços precisam dar sinais até o momento a gente não tem nenhuma reversão marcamos aqui o suporte o suporte tá resistindo mas ele precisa ser ativado tá vamos ver se no IFR a gente tem alguma coisa a gente tinha notado uma divergência né mas até agora é no limite ali o preço tá fazendo um fundinho né segue que ainda essa essa divergência de baixa tá mas ibov precisa romper tá marcar é, rompimento dessas regiões aqui para a gente ter algum tipo de reação tá joia pessoal se você está curtindo o conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal. Até mais!